for way too long, but I don't wanna come down. Caught up in a long free fall, you got me off. Bem-vindos a mais esse vlog de rotina. Hoje é sexta-feira de carnaval e eu decidi que eu não vou comemorar carnaval nem hoje na sexta, nem no sábado, nem no domingo, nem na segunda, nem na terça. Se você não vai comemorar carnaval também, esse vídeo é pra você. E se você vai comemorar, esse vídeo também é pra você. Eu vou mostrar pra vocês a minha rotina, o que é que eu vou fazer. Eu já mostrei aí pra vocês um pouquinho agora do início da manhã. E enquanto eu tava fazendo as coisas, eu tava escutando o vlog em espanhol, sim, escutando o vlog. Porque eu deixei o celular assim no canto e eu fui fazendo as coisas. E aí eu tava só, né, prestando atenção no meu listening. Eu gosto de usar o termo de inglês pros outros idiomas. Eu tava só treinando a minha audição, né, em espanhol. E a moça tava falando muito rápido. Eu tava tipo assim, calma, moça, fala um pouquinho mais devagar pra eu poder entender. Tô estudando bastante espanhol nos últimos dias. Principalmente com série e com Duolingo. Agora vai ser o meu momento leitura, porque eu vou ler o The News, que é o jornal que chega todos os dias no meu e-mail. Ele é de graça e ele é o meu jornal favorito, porque ele não é aquele jornal formal e frio, sabe, que nem os outros. Não, ele te traz a notícia de um jeito diferente, só quem lê sabe. Então, se você quiser também receber esse jornal todos os dias no seu e-mail, clica aqui embaixo no link da descrição, é de graça. E também vou ler o livro que eu tô lendo, que eu já cheguei a mencionar ele pra vocês no último vídeo que saiu aqui no canal, que foi o meu primeiro dia de faculdade. Se você ainda não viu o vídeo, eu vou deixar aqui em cima no card. O livro que eu tô lendo é Felicidade para Humanos. Ele é sobre inteligência artificial. Só que eu não quero falar muita coisa, porque vai que também tem alguém lendo ele. Na verdade, eu não sei se muita gente conhece esse livro, não faço ideia. Mas ele é bem legal, eu tô gostando bastante até o momento, né, que eu tô lendo. Tava lendo enquanto eu tava escutando Taylor Swift, porque é obrigatório. Se eu tô lendo, eu preciso escutar uma música. E quase sempre é Taylor Swift. Agora eu vou estudar um pouquinho de inglês. Eu sei que eu já treinei um pouquinho de inglês só escutando música, mas eu vou estudar um pouquinho mais com TED Talks. Eu não sei se vocês conhecem. É bem famoso, eu acho que a maioria das pessoas vai conhecer. O TED Talks é maravilhoso pra quem tá querendo, sabe, ganhar vocabulário, praticar a compreensão de inglês. É tipo umas palestras, eu gosto bastante, principalmente quando é assunto que me interessa, né? Pra praticar mais o meu inglês, porque como eu disse pra vocês, nos últimos dias eu tenho praticado mais, né, o espanhol. Mas mesmo assim eu tô sempre em contato com o inglês através das redes sociais. Essa é uma dica que eu dou muito pra vocês aqui, que é manter contato com o idioma através das redes sociais. Então, tipo assim, quando eu tô ali no Instagram ou nas outras redes vizinhas, né, eu tô sempre mantendo contato com o inglês, né, sempre tô consumindo conteúdo em inglês. Então isso me ajuda bastante a não perder aquela constância, né, no idioma. Gente, agora outra coisa que eu preciso fazer é mandar os conteúdos lá no clube de inglês, porque todo dia eu mando coisas lá no clube de inglês, né, lá do Telegram, também no clube de inglês de leitura. A gente tem o clube de inglês e o clube de leitura em inglês. E aí todo dia eu mando, né, conteúdo lá pra vocês praticarem, né, listening, speaking. Então vou mandar aqui o de hoje. Eu amo, gente, amo saber que tem uma comunidade de estudantes de inglês aqui junto comigo. E aí eu tô mandando agora um vídeo pra vocês praticarem o speaking, né, e o listening também. Tô mandando aqui um vídeo, um pedaço de um filme
E aí mando junto nela a legenda em inglês e a tradução. Vocês mandam um áudio, né, repetindo o que está sendo falado no vídeo, né? Vocês escutam primeiro para praticar o listening, para ver como é que é a pronúncia. Depois vocês mandam um áudio de vocês mesmos, né, falando para praticar o speaking, a pronúncia. E é assim todo dia. E aí cada dia que passa você vai se acostumando mais, você vai se acostumando aos sons do inglês. E também, claro, a gente tem várias outras atividades, tem criação de frase, tem enquete, tem vocabulário, tem muita coisa. E claro, também tem muita motivação, porque eu tô sempre ali falando, ah, estudaram hoje, pergunto uma coisinha ali ou outra todo dia. E claro, o nosso livro em inglês também pra praticar o reading, o vocabulário. Se você quer participar, é só clicar aqui embaixo em Seja Membro e clicar no nível Clube de Inglês e Leitura. É só assinar o nível do Clube de Inglês. Se você usar iPhone, no iPhone não aparece, gente. Ai, isso é tão ruim, porque no iPhone não aparece essa opção. Se não aparece, por favor, me manda uma mensagem no Instagram. Vou deixar meu Instagram aqui, ó. Pronto, mandei ali a atividade de hoje de speaking. Depois eu vou mandar também enquete sobre vocabulário, que eu acho bem legal. Só quem tá no grupo sabe como é que é, mas é enquete sobre vocabulário pra praticar, né? Pra saber se realmente sabe as palavras. E agora eu vou continuar assistindo meus TED Talks aqui. Gente, agora eu vou estudar um pouquinho de francês com um site que eu gosto bastante, que se chama Français Facile. E ele tem muitos exercícios, tem muito conteúdo legal, tem atividade, quiz pra gente praticar. Então eu vou dar uma estudadinha agora em francês. Sometimes my mind is away. I drift in the space, don't know where to go. Sometimes I think I'm okay. I'm feeling the same. My reasons are gone. Say my name, cause baby, I'm falling. Yeah, I'm falling. So won't you say my. Então, já são quase 6 horas da tarde. É tipo, mais 5 horas da tarde. E eu tô aqui com o meu chazinho, porque eu não tô me sentindo muito bem. E outra coisa, eu tava assistindo Elite, porque é muito bom pra aprender espanhol. E eu realmente, sabe, gente, recomendo pra vocês. Se vocês querem aprender algum idioma, assistam séries, filmes, consumam conteúdo dessa cultura, desse país. Outra coisa também, agora que eu já saí um pouco, né, do meu momento mais lazer, eu tenho que responder um e-mail em inglês pra uma publi que eu vou fazer. Então, bora trabalhar um pouquinho agora, enquanto eu tomo aqui o meu chazinho. Gente, voltei. Então, terminei de fazer as coisas que eu precisava fazer. Mandei mais um quiz ali de vocabulário no clube de inglês. Li até um contrato em inglês, gente. Aí eu tava respondendo vocês agora no Instagram. Sério, eu amo responder vocês no Instagram. Sempre que vocês tiverem alguma dúvida, alguma pergunta, pode me mandar. Eu tô sempre respondendo vocês por lá. E, gente, agora, já deixa eu ver que hora que é aqui. 7 horas da noite. Então, agora eu tô pensando em ler um pouco, só que agora dessa vez é em inglês. Depois eu vou tomar um banho e eu vou jantar. E depois, gente, eu acho que provavelmente eu vou assistir um filme com os meus pais. Provavelmente vai ser só isso mesmo, só vou jantar depois e assistir um filme pra ir dormir, porque eu tô cansada, sério. Sabem aquelas lâmpadas, aquelas luminárias que tem pra deixar o quarto com cor? Tipo, tem gente que compra umas luminárias, sei lá, laranja, pra deixar o quarto assim laranja ou azul. Vocês sabem se tem dessas luminárias pra vender na Amazon? Se vocês souberem, deixem aqui embaixo, tá? Me indicando onde que tem, porque eu acho que só tem na Shopee, mas eu queria comprar pela Amazon. Gente, então, se vocês quiserem ler esse livro aqui também, eu vou deixar o link dele aqui na descrição, se vocês quiserem ler ele também. E esse livro aqui de gramática francesa também, várias pessoas me perguntam, né? Ah, indica alguma coisa pra aprender francês ou algum livro. Eu recomendo pra vocês esse livro aqui, ó, de gramática. Pra aprender gramática, né? Porque ele, claro que ele vai te trazer a lição, né, de gramática, mas ele também vai te trazer muitas atividades pra você praticar escrevendo, pra você ganhar vocabulário. É só ter a consciência, sabe, de não querer decorar regra gramatical. Porque, tipo assim, ó, eu leio, entendo, né, tenho uma noção de como funciona a estrutura do idioma,
Mas eu não fico tentando decorar, sabe? Porque decorar não funciona. Decorar não adianta pra nada, pelo menos pra mim. Então eu não recomendo decorar a regra gramatical. Então eu vou deixar aqui embaixo na descrição os links pra vocês acharem esses livros. Então, gente, esse foi o vídeo. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal, ativa as notificações, me segue também lá no Instagram, nas outras redes vizinhas, que eu vou deixar aqui na descrição também. Até a próxima!